Amém? Boa noite, a paz do Senhor. Dá boa noite ao seu irmão que está do seu lado aí. Em nome de Jesus, quem está atrás de você. Quem está na sua. E não senta não, que a gente vai cantar ainda uma celebração do Senhor. Amém? Glória a Deus. Aleluia. Olha para quem está do seu lado e diz assim: se levanta, irmão. Vamos se alegrar, irmão. Isso, levanta, irmão. Vamos se alegrar na presença de Deus. Aleluia. Amém? Vamos lá. Glória a Deus. Quem está cansado aí? Eu, né? Não sou eu que pulo aqui, ó.